O Casa Grande agora envia as ofertas direto para o seu celular. Receba as melhores ofertas na palma da sua mão. Basta você enviar mensagem com nome e cidade para 27 998235345 e pronto. Leite Selita 1 litro 2,49. Arroz Cepé Bianco 5 quilos 10,68. Acém Bovino 13,98. Salsicha Hot Dog Pif Paf 5,49. Linguiça Mista Defumada Cofrio 8,99. Coxa e Sobrecoxa Que Frango 5,69. Casa Grande, a casa da gente.